Pessoal, neste momento, né, acabei de chegar aqui na minha casa, né, obviamente. Aí está a moto, estava dando uma volta e eu abasteci a moto, né, na verdade completei, e para poder fazer o resumo aí de combustível, de consumo. Ela está consumindo aí por litro, está fazendo aí 36,6 por litro, né? Então foi a média que eu tirei, deu 36,6 por litro. Não se esqueça de deixar o seu like, seu comentário também. Seu like é muito importante para o canal. Pessoal, neste momento eu vou estar testando aqui o farol, que eu troquei a lanterna. Troquei a lâmpada, né? Troquei a lâmpada do farol. E agora é a hora de fazer o teste. Já deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal, você que não é inscrito. Pessoal, para quem já está acompanhando meus vídeos, a última filmagem que eu fiz, uma das últimas, né? Eu fiz aqui em Pompeia, também tem umas ruas escuras em Pompeia, e lá em Tupão as ruas escuras não estava clareando quase nada, o farol estava bem baixo. Eu troquei a lâmpada, coloquei essa lâmpada de LED ontem e agora estou fazendo o teste. Eu estou contente, né? Estou satisfeito, né, com o resultado. Está no farol baixo aqui. Eu vou agora fazer, vou até ali próximo a Rodojato, pessoal. Rodojato, que é do grupo Jato, pertence ao Oriente. Aí está o portal, né? Cidade de Pompeia, como vocês sabem. Aí está o portal. O carro está com a luz alta ali. A luz alta aqui da moto está boa também. Olha, pessoal, como que está muito boa a iluminação. Isso aqui é o farol alto. O farol alto realmente está muito bom. Está aprovado. Pessoal, tem o barulho do vento. Tem o barulho do vento, pessoal. E não tem como eu, no momento, em tirar. Passou uma moto de alta cilindrada aí, como vocês podem ver. Eu estou bem devagar aqui na rodovia. Estou a 60 por hora, tá tranquilo. Quase 20 horas, né? Quase 8 horas da noite. Eu vou ali conversar com meu amigo. Eu vou acender agora o farol alto outra vez, pessoal. Olha só. Olha como vai longe o farol alto. Realmente valeu a pena trocar essa lâmpada de LED. Valeu a pena. Olha como está iluminando bem longe. Agora farol normal. Eu vou até a portaria da Rodojato ali, pessoal. Conversar com meu amigo. Olha só o farol alto da moto. Mais uma vez o farol alto está muito bem, está aprovado, pessoal. Valeu a pena o investimento. Valeu a pena o investimento. Pessoal, o barulho do vento que a câmera está capturando, eu ainda não sei como vou fazer para poder sanar esse problema, né? Vou diminuir a velocidade para ver se diminui também esse atrito do vento. 60 km por hora, porque está tranquilo. Eu estou aqui na SP294, mas está tranquilo.
Pessoal, eu tava ali conversando com meu amigo, vigilante Marcos. Valeu, Marcos, um abraço aí. Obrigado pela força. Pessoal, nesse momento, é mais uma vez aqui na cidade de Pompeia, lógico, né? Eu vou entrar aqui à direita, fazer esse registro aqui para vocês. Vou entrar aqui, pessoal, na Vila Paulina, aqui na Rua Brasília. Tá devagar, tá molhado, é perigoso, né? Cair. Agora dá bem tranquilo. Pessoal, aqui é a Rua Brasília, na Vila Paulínia. O farol que está aprovado, né? Pessoal, mas vamos conversar sobre o sorteio, né? Que é bem interessante. Você não se esqueça que vai ter o sorteio. Quando vai ser o sorteio? Sorteio, pessoal, vai ser, eu acredito que em breve, né? Como eu falei, eu vou tirar dos ganhos do YouTube. Meu canal já está monetizado, porém eu ainda não estou recebendo, eu estou relatando nos vídeos. Por isso dá tempo de você, hein, convidar um parente, convidar um amigo para se inscrever no canal e participar também do sorteio. O sorteio vai ser feito nos comentários. Lembrando que o sorteio vai ser feito nos comentários. Então deixe comentário nos vídeos. Então eu quero agradecer aí a cada um de vocês aí que está deixando aí, estão dando uma força aí pro canal, deixando aí o like, deixando o comentário. Quem está no exterior, welcome to my channel. Thank you for watching my videos. Lembrando que o seu like ajuda bastante o canal. Seu like, seu comentário ajuda muito o canal, pessoal. Fazer um percurso diferente aqui, né? Essa aqui é a rua Eliseu Borsari, uma das ruas antigas da cidade. Estou bem devagar para deixar bem registrado, pessoal. Mais uma vez, eu quero deixar frisado aqui, pessoal, para vocês, que eu fui apaixonado por moto desde cedo. Então na época ali 82, 83 ali,
Eu colecionava uma revista chamada Moto Show, e essa revista, ela vinha no meio dela um pôster, né, da moto, se não me falha a memória, era mensal, da moto que estava em evidência, em lançamento, né, ou às vezes até corrida, alguns pilotos, né. Aí vinha lá o pôster. O meu quarto era cheio de pôster, né, nas paredes. Então eu sempre gostei, né, de moto. Só que eu vim adquirir minha moto já bem, né, bem mais pra frente, né, que faz um mês, né, que não tem um mês ainda que eu adquiri essa moto, né. Virando à esquerda, do lado direito já é o hospital, né? É a Santa Casa aqui de Pompeia. Maurício, quem tá aí?